Agora nós vamos começar a plenária de boas-vindas, vamos fazer a composição da mesa e vamos fazer aí uma breve saudação a todos aqueles que estão ingressando nas fileiras do partido. Primeiramente, nós vamos ouvir aqui o recado da nossa presidente nacional do PT, a Gleisi Hoffmann, e depois o vídeo institucional. Companheiros e companheiras de Ribeirão Preto, quero fazer uma saudação muito especial a vocês. E recebam meu abraço afetuoso, principalmente aqueles que estão entrando agora no PT. Sejam muito bem-vindos nessa trincheira de luta. Eu sei que vocês estão aí com o nosso presidente, com o Marinho, e estão lançando a plataforma O Brasil que o Povo Quer, que é um movimento para que a gente converse com as pessoas, com a população, mas também com as universidades, com a academia, também com os movimentos sociais, sobre o futuro do nosso Brasil. Nós não vivemos um momento bom no Brasil. Obviamente, o que nós estamos vendo é o desmonte do Estado brasileiro e do Estado mínimo de bem-estar social que nós construímos. Mas nós temos muita responsabilidade com esse país, muita responsabilidade com o futuro do povo brasileiro. Portanto, o Brasil que o povo quer é um aceno, sim, de esperança e de retorno daquele projeto de desenvolvimento sustentável do Brasil. Um grande abraço para vocês e desejo que a plenária aí seja de muito sucesso. Chegou a hora de construir o Brasil que o povo quer. E para isso, vamos ouvir todos os brasileiros e brasileiras. O site brasilqueopovoquer.org.br será o nosso canal de escuta e diálogo com você na internet. Isso mesmo! Você vai poder opinar em temas essenciais para o nosso país, como educação, saúde, segurança e futuro. Vai votar nas propostas e dar a sua sugestão. Tudo de maneira livre e aberta. Além dessa plataforma online, as pessoas serão ouvidas em centenas de cidades. Depois, o resultado final desse processo de participação será base para a construção de um novo programa para o Brasil, pelo diálogo entre a direção do PT, estudiosos e nós, o povo brasileiro. Tudo de maneira livre e aberta. Em eventos ao vivo e transmitidos pela internet. Juntos vamos construir um programa para fazer o povo ter orgulho do Brasil novamente. Brasil, de liberdades democráticas, de conquista e manutenção de direitos para trabalhadoras e trabalhadores. Referência internacional no combate à fome, na defesa do meio ambiente. Brasil que entende que não há desenvolvimento sem inclusão e participação social. Esse país nem sempre foi assim. E o PT tem tudo a ver com essa mudança. O que o Partido dos Trabalhadores conquistou e construiu ao longo de sua trajetória, o fez graças à união de trabalhadoras e trabalhadores de todo o Brasil, do campo e da cidade. Na militância cotidiana por um Brasil que garanta a qualidade de vida para todas e todos. Você que recém chega ao nosso partido, merece conhecer um pouco dessa história, que a partir de agora será escrita com a sua participação. Bem-vinda, bem-vindo ao Partido dos Trabalhadores. O golpe civil militar em 1964 reprimiu duramente as lutas populares. Perseguições, torturas, direitos cassados, sindicatos sob intervenção do governo, partidos políticos proibidos de funcionar. Ao final dos anos 70, o povo brasileiro ergueu sua voz por liberdades democráticas, manifestando-se contra as péssimas condições de vida,
pela anistia dos presos políticos, pelo fim da ditadura. País afora, em greves, panelaços, passeatas, a sociedade mobilizou-se, acreditando que a conquista de direitos só se daria com a superação das desigualdades e de toda a forma de opressão. Quem quer a greve segunda-feira, meia-noite? Eu gostaria até que vocês levantassem o braço outra vez. Ficassem com o braço levantado, que é pra todo mundo ver. O que os trabalhadores de São Bernardo e Diadema querem? A fundação do Partido dos Trabalhadores se dá nesse contexto de intensas mobilizações sociais, no dia 10 de fevereiro de 1980. O Partido dos Trabalhadores surge da necessidade sentida por milhões de brasileiros de intervir na vida social e política do país para transformá-la. A mais importante lição que o trabalhador brasileiro aprendeu em suas lutas é que a democracia é uma conquista que, finalmente, ou se constrói pelas suas mãos ou não virá. O PT nasce da decisão dos explorados de lutar contra um sistema econômico e político que não pode resolver os seus problemas, pois só existe para beneficiar uma minoria de privilegiados. Manifesto da Fundação do PT. O PT reuniu em sua origem militantes que combateram a ditadura, setores da sociedade que lutavam por justiça social, trabalhadores e sindicalistas, estudantes, comunidades eclesiais de base da Igreja Católica e intelectuais socialistas. Esteve à frente nas mobilizações pelas diretas já, na luta pela Constituinte, na campanha pelo impeachment de Collor e na criação da CUT. O PT é e sempre foi a referência para os que lutam por um país e um mundo melhores. Para nós, é uma enorme satisfação poder contar com a sua participação. Brilho de estrela guiando meu coração. O PT se fortaleceu com suas primeiras experiências de governo. Reconhecidos pelo diferencial democrático popular, coerentes com os fundamentos e os valores do socialismo democrático que tem inspirado o projeto e as políticas do PT para o Brasil. Nos anos 90, quando o governo Fernando Henrique Cardoso trazia para o país o receituário do neoliberalismo, traduzido em redução de direitos sociais e trabalhistas e diminuição do papel do Estado, as administrações petistas implantavam políticas que apontavam no sentido oposto, o da participação popular e eliminação de desigualdades históricas. Quero ver chegar, Lula, brilha um... Porque vocês carregam na consciência de vocês a ideia de que somente nós é que poderemos fazer pelo Brasil o que o Brasil precisa que seja feito. Os dois governos, liderados pelo presidente Lula e pelo PT, mudaram o Brasil, que segue mudando com o governo da presidenta Dilma Rousseff. O projeto político, baseado no crescimento econômico, com presença ativa do Estado e ampliação da participação social, traduz-se em melhores condições de vida para a população, concretizando a proposta democrática e popular apresentada na origem do partido. Cada encontro com a militância do PT é também um encontro com as lutas do povo brasileiro. Aqui eu vejo a expressão dessas lutas, porque o PT tem sido, ao longo da sua história, um estuário das velhas e também das novas tradições de luta, o que mostra a sua imensa capacidade de representar o nosso país. O PT é um partido aberto à participação dos que se dispõem a construir uma sociedade mais justa e democrática. Essa disposição se traduz em sua estrutura organizativa, que garante espaços de participação, debate e decisão, onde a militância discute e delibera sobre questões internas ao PT e a sua intervenção nas lutas políticas e sociais. Eleições diretas, garantia de pluralidade de opiniões, participação financeira, organização em núcleos diretórios e setoriais, debates e encontros e congressos, composição da direção considerando critérios de gênero, geracional e étnico-racial,
são alguns dos instrumentos utilizados pelo PT na construção de um partido democrático. Para assegurar a renovação político-partidária, o dirigente petista tem um limite de 3 mandatos consecutivos na mesma instância e 2 no mesmo cargo de direção. E o parlamentar, eleito pelo PT, tem um limite de 3 mandatos consecutivos no mesmo cargo eletivo. O PT defende a autossustentação financeira, garantindo independência do poder econômico e de interesses alheios. É responsabilidade de todos os filiados e filiadas prover o partido através de contribuições regulares a cada semestre. Os dirigentes partidários e os ocupantes de mandatos executivos e parlamentares contribuem mensalmente segundo tabelas específicas. Estar em dia com essas contribuições é condição para o direito de votar e ser votado em qualquer instância partidária. E para você, que passa agora a militar no PT, é fundamental entender como o partido se organiza. A estrutura do PT compreende diferentes instâncias que se articulam em torno de encontros municipais, estaduais e nacionais, além do Congresso Nacional do partido. Dentro dessa estrutura, os núcleos e setoriais são as instâncias de base onde os militantes debatem e organizam sua área de atuação e participam dos processos de deliberação do partido. É onde se dá o contato direto com a comunidade. Os diretórios são instâncias de direção eleitas pelo voto direto por filiadas e filiados. O PT tem diretórios zonais, municipais, estaduais e o nacional, cada um com sua executiva. Os setoriais são instâncias que organizam filiados e filiadas segundo seus interesses de militância para atuar junto aos movimentos sociais. O PT tem setoriais nacionais de assuntos indígenas, ciência e tecnologia, comunitário, direitos humanos, economia solidária, educação, esporte e lazer, LGBT, meio ambiente, moradia e reforma urbana, pessoas com deficiência, saúde, segurança alimentar, segurança pública, transportes. Articuladas à Comissão Executiva Nacional, temos as secretarias setoriais nacionais: agrária, combate ao racismo, cultura, juventude, mulheres e sindical. A participação consciente e qualificada de seus filiados e filiadas na formulação de ideias e na realização de ações para fortalecer nosso projeto nacional de transformação do Brasil, a partir dos valores e da perspectiva do socialismo democrático, é uma preocupação constante do partido, que por isso mantém a Escola Nacional de Formação do PT, que integra a Fundação Perseu Abramo. A Fundação Perseu Abramo é o órgão do partido que tem por meta aprofundar a discussão dos fundamentos programáticos do PT, estimulando o debate ideológico, político e cultural sobre as grandes questões do Brasil e do mundo. A Escola Nacional de Formação do PT é responsável por elaborar e executar a política de formação, voltada tanto a novos filiados e filiadas, como a militantes de base, integrantes das diferentes instâncias partidárias, parlamentares e gestores públicos. Como cada um de nós que já vem escrevendo essa história de lutas e conquistas para a sociedade brasileira, ao entrar no PT, você assume a responsabilidade de manter uma postura política de acordo com os princípios partidários e respeitar suas instâncias e deliberações. No PT, você pode ser o que quiser: dirigente, vereador, vereadora, deputado ou deputada, senadora ou senador e até presidenta da República. Mas no PT, tem que participar. Bem-vindas, bem-vindos ao Partido dos Trabalhadores. Juntos, poderemos avançar na construção de um Brasil cada vez melhor, sem distinção, para todas e todos. Companheiros e companheiras, não haverá socialismo sem democracia. Não haverá democracia sem luta. Não haverá luta sem organização de base. Não haverá organização de base sem partido forte. Não haverá partido forte sem a classe trabalhadora. Música.
Gostaria de passar a palavra para o nosso vereador Jorge Parada, presidente por 2 mandatos aqui do Partido dos Trabalhadores, para dar início aos trabalhos. Boa noite a todos. Quero saudar a mesa, o Machado, companheiro da Estadual, o nosso presidente estadual, Luiz Marinho, candidato ao governo do Estado, o nosso atual presidente, o Tremura, o Tato, candidato ao Senado, né? A Marie, que compõe aqui a nossa executiva municipal, e a todos os companheiros e companheiras do PT, especial aos novos filiados, já que esta é uma atividade para recepcionar os novos filiados. E é muito bom saber que, em que pese a crise política que o país vive, a perseguição que o PT está sofrendo aí em todos os setores da política nacional e do judiciário, é bom saber que tem tanto filiado. Nós sabemos que é muito difícil, nesse momento, as pessoas optarem por uma filiação, neste momento conturbado da política nacional. E aqui nós temos, salvo engano meu, em torno de 70 novos filiados. É isso, Zé? 70 novos filiados. Uma salva de palmas. Isso representa realmente um alento ao partido em Ribeirão Preto. Nós que vivemos muitas dificuldades, como de resto o PT no país inteiro, mas aqui nós temos algumas particularidades, é um município extremamente conservador, e nós temos essa verdadeira injeção de ânimo com os novos filiados que chegam ao PT. Que sejam todos bem-vindos, que nos ajudem a fazer o crescimento do PT e que se integrem efetivamente ao PT, porque o PT é o único partido que tem uma vida orgânica, que tem reuniões ordinárias todos os meses e às vezes até extraordinárias. É o único partido que tem setoriais que representam os filiados nas suas várias instâncias, por isso é um partido que tem vida e por isso que é um partido que sobrevive e agora eu acredito que entra numa fase de crescimento, principalmente com a perspectiva da eleição do ano que vem e da candidatura do presidente Lula e de companheiros como Tato, como Luiz Marinho, que realmente vão nos representar muito bem nas eleições do ano que vem. Muito obrigado a todos. Pessoal, agora nós vamos fazer a seguinte dinâmica. Nós vamos passar agora para a oportunidade para cada novo filiado se apresentar, né, dos que estão aqui presentes, e para a gente poder estar conhecendo os companheiros e companheiras. Tá certo? Vou começar aqui já pelo companheiro Antônio Alberto Machado, que já está na mesa. Boa noite a todos e todas. Os companheiros da mesa, Luiz Marinho, Gilmar Tato, 40, Tremura, o Parada, Marli e todos os presentes. Alguns alunos de Franca que estão aqui, entre eles o 40, para minha honra. Quero dizer que... E ex-alunos, como Luiz Fernando, já de algum tempo. Né? Eu quero dizer que me sinto especialmente distinguido com o convite que me foi formulado várias vezes pelo Nonô e depois por outros companheiros para me filiar ao PT. Eu fui promotor público durante 30 anos e não podia ter a filiação partidária. Tentei, durante esse tempo todo, fazer do lugar onde eu exercia o Ministério Público também o lugar onde eu exercia a cidadania. Acredito que, na medida do possível, dentro dos limites que o direito e que a institucionalidade impõe,
eu consegui, ao longo desses 30 anos, manter um compromisso com o aprofundamento da democracia, dos direitos fundamentais, do Estado democrático, da justiça social, da liberdade. Tenho a impressão de que, em nenhum momento, eu recuei neste compromisso estabelecido por intermédio da minha atuação de promotor de justiça. E agora, quando eu vejo que são muito claros os limites de atuação dentro das carreiras jurídicas, eu senti que era hora de sair no Ministério Público. Continuo na universidade, na Unesp, né? E vejo aqui outros alunos, o Gustavo, onde eu também estou há 30 anos e procurei manter este compromisso com uma perspectiva democrática para o direito, para as carreiras jurídicas, para o jurista. Ao longo da minha carreira de promotor público e de professor, eu penso que nunca me desviei desse caminho e senti, graças a muita insistência do Nonô e de outros, honrosa insistência, senti que eu poderia também, em algum outro momento, apresentar a minha parceria e o meu esforço para a construção de um país efetivamente democrático, materialmente democrático, um país mais justo, igualitário. E de modo que, nesta noite, eu formalmente me coloco neste outro campo de luta. E digo que fico especialmente honrado de encontrar todos esses companheiros aqui, não só honrado, muito impressionado, porque eu duvido que qualquer outro partido, nesse momento de desencanto com a política, conseguiria fazer uma plenária para filiar 70 pessoas em Ribeirão Preto, onde quer que seja. Isso é um paradoxo. E além de outros paradoxos, eu não acredito, é incrível como que um partido que tem na sua liderança, Lula, um homem que apanha da grande mídia 24 horas por dia, 365 dias por ano, e é o líder nas pesquisas para a eleição presidencial de 2018, com perigo de ganhar no primeiro turno. Portanto, há coisas inexplicáveis, e eu sinto... Sim, por enquanto, né? Por isso que eu já tô achando que não sei se nós chegamos no segundo turno. Eu quero, portanto, encerrar dizendo que fico muito feliz com a possibilidade de continuar nesse campo democrático da luta. E feliz por começar com esses companheiros aqui já, o candidato Gilmar Tato, o candidato Luiz Marinho, todos os nossos outros companheiros aqui que me deram a honra de receber. Estou vendo que a minha ficha está aqui para ser abonada. E de modo que eu faço isso com muita humildade, com muita modéstia, porque acredito que o PT e os petistas são portadores do desafio da construção de um país mais justo, mais democrático para todos os brasileiros e brasileiras. Obrigado. É isso aí, pessoal. Agora, queria também convocar aqui para fazer o uso da palavra para se reapresentar, até porque ele foi o primeiro presidente do Partido dos Trabalhadores. Edmundo foi o presidente da Comissão Provisória e o primeiro presidente já da Executiva, depois já constituída, o companheiro Ingiza. Alfredo Ingiza, que hoje está se refiliando no Partido dos Trabalhadores. Boa noite a todos. É um prazer muito grande para quem lutou dentro da rodoviária, numa salinha, para quem foi preso, para quem apanhou, fez esse partido grande que é hoje, mesmo com todo mundo descendo o cacete, querendo derrubar, continua firme e forte e vai continuar.
Eu estou muito orgulhoso de estar aqui hoje. Eu fui o primeiro presidente do PT, eu lutei. Foi um momento difícil, foi um momento que a gente trabalhou muito. E hoje, já dá algum tempo, a gente vê o crescimento, a grandeza desse partido. Olha, eu estou me filiando e mesmo já com a minha idade, ainda quero militar e quero participar. E quero de coração, não vou falar muito não, eu nem sei falar muito. E quero de coração ver o Lula novamente presidente da República. Agora, vamos convidar aí cada novo filiado para estar aqui se apresentando, para que a gente possa também fazer uma saudação especial. Porque aqui no PT, nós temos a nossa história, né? Aqui o filiado é o filiado, a filiada é igual, não tem hierarquia. Aqui nós construímos o partido dentro dessa democracia, então aquelas pessoas que estão chegando agora têm tanta importância quanto aqueles que estão aqui desde a fundação. Então, aí fiquem à vontade aí para as pessoas virem aqui e se apresentarem aí os novos filiados. Boa noite, pessoal. Boa noite, companheiros. Boa noite, pessoal da bancada. Meu nome é Edson e eu moro aqui em Ribeirão Preto. E eu sempre fui PT. Desde moleque, eu sempre fui doido pelo PT, sempre acompanhei muito o PT, acompanhei a vida do Lula. Meu sonho era conhecer o Lula um dia. E sem querer, eu comecei a participar de um projeto aqui perto, na cidade vizinha, aqui em Serrana. Comecei a participar de um projeto lá, porque a minha esposa era uma das beneficiárias na moradia, só que é no estilo mutirão. A pessoa tem que trabalhar, tem que ralar, tem que pegar peso, tem que fazer para ela construir sua casa. E eu participei desse mutirão. Eu me interagi tanto que eu fiz amizade com o pessoal de São Paulo, pessoal de entidades, né, por moradia, o MOAS, a União por Moradias, a União Nacional por Moradias. E eu acabei tomando a frente ali nesse empreendimento e cuidando da área verde, porque eu adoro plantação, adoro área verde, e eu comecei a cuidar da área verde, plantamos aproximadamente 2.000 árvores lá nesse empreendimento. E eu fui convidado para participar de uma conferência em São Paulo, 4 dias de conferência, onde eu participava, foi o 4º congresso do encontro da União por Moradias, onde participou vários políticos, né? Suplicy, Luiz Inácio Lula da Silva, Gleisi Hoffmann, e todas as entidades do Brasil inteiro, Amazonas, Espírito Santo, Rio de Janeiro, São Paulo, todos os estados estavam lá, representando moradia, agrária, tudo que vocês imaginar que tem a ligação de... E o PT está ali, a CUT, várias. Eu não vou esquecer nunca, porque eu convivi 4 dias com o pessoal lá, conheci o Lula pessoalmente, conheci a dona Gleisi Hoffmann pessoalmente, uma excelente pessoa, pessoas humildes, simples. E isso me motivou a fazer parte dessa família, né, chamada PT. E vou levar o nome do PT, vou levar o nome da União com Moradias, né, que é liderada pelo Benedito Barbosa, Cidinha, conheci o presidente do MST. Então então eu vou levar o nome deles para onde eu for, porque eles que me deram essa oportunidade de estar aqui hoje e de estar me filiando ao PT, porque a minha luta é moradia. Hoje a minha esposa conseguiu a moradia dela, que era o sonho da vida dela. Ela saiu de um latifúndio lá de Minas Gerais, divisa com Bahia,
E se eu for contar a vida dela, coitada, ela sofreu demais. Criou os filhos sozinha, o marido morreu, os filhos eram tudo pequenininho. E ela não tinha moradia, ela chegou a vir para cá, para Serrana, ela não tinha onde morar. Um senhor viu ela na rua chorando, ofereceu um quartinho para ela lá e ela foi se virando. Hoje, graças ao MOAS, graças ao PT, graças à União Nacional por Moradias, hoje ela tem a casa dela. Uma casa muito bonita, um empreendimento, um projeto que ficou muito lindo e não pode parar. Esse projeto não pode parar. Então, eu lutei por ela, agora eu vou lutar pelos outros que ainda não têm essa moradia. Né? Eu vou lutar pelos outros. Porque eu não posso ficar parado, não posso ficar sossegado, porque eu vejo nas pessoas hoje aí fora a felicidade quando se fala em moradia, né? Porque eu acho que isso faz parte. E eu quero ver se eu consigo montar também uma associação de bairro nesse empreendimento. Então, eu quero continuar a luta e eu quero aprender com vocês, eu quero aprender com o pessoal aqui, porque eu tenho muito que aprender ainda. Eu tenho muito que aprender, eu tenho certeza que eu vou aprender com vocês. Tá? Então, muito obrigado, pessoal, e é um prazer muito grande fazer parte dessa grande família. Tá? Obrigado. Boa noite a todos. Boa noite ao pessoal da mesa. E eu sou Maria Helena da Silva. Eu sou moradora do bairro Jardim Eugênio Mendes Lopes e sou presidente também daquele bairro, daquela comunidade. E também sou uma tutora do Vizinhança Solidária da minha quadra lá. Então, nós estamos trabalhando para a segurança e estamos trabalhando para o povo do nosso bairro e da Zona Oeste também. É só isso. Muito obrigada. É, prazer, sou Jacques Marcelo Duarte, sou funcionário do Banco do Brasil e filiado ao Sindicato dos Bancários. É isso. Boa noite, pessoal. Permita-me chamá-los todos de companheiros. 58 anos, aposentei esse ano e, infelizmente, não tive aumento salarial. O salário mínimo não foi aumentado como deveria ter sido. A aposentadoria também não subiu. Eu me lembro que, com 15 anos, eu trabalhava já no centro da cidade, mas a gente andava com bolinha de gude no bolso, para quando o Maluf vinha com o Geisel, a gente derrubar os cavalos da tropa da polícia. E a gente jogava as bolinhas, os cavalos caíam e a gente morria de rir. E a gente já protestava nessa época. O companheiro que falou da rodoviária, eu lembro até hoje do box na rodoviária, onde estava a primeira sede do PT. Lá mesmo. Doce saudade. Eu optei. E hoje, aposentado, resolvi pôr a cara. Contra tudo e contra todos. Boa noite. Eu sou carioca, mas moro aqui. Sou carioca, não. Eu sou do Rio de Janeiro e moro aqui. Ano que vem vai fazer 30 anos. Então, sou mais caipira que carioca, porque eu tenho 56, certo?
E a minha história em Ribeirão Preto se confunde com a história do PT. Embora eu nunca tenha sido filiado aqui em Ribeirão Preto, eu fui filiado no Rio de Janeiro, eu tive o orgulho de trabalhar nas duas administrações do PT aqui na cidade e nós fizemos muita coisa. Eu sou músico, sou professor universitário e projetos que estão ou estiveram até bem pouco tempo ainda em atividades saiu do nosso trabalho na Secretaria da Cultura, como o projeto Café da Manhã no Museu do Café, o projeto Batuta, que o companheiro Rabeca Sapeca com o companheiro Gesiel, Curumizada, Banda na Praça, Concertando, enfim, o Chorinho no Museu do Café. Bem, enfim, quando eu saí quando terminou a segunda administração do PT aqui, eu tinha sobre meu comando 12.500 crianças fazendo música. Nós apresentamos um coral de crianças de 6 anos na frente do Teatro Pedro II, com 2.000 crianças tocando, cantando com uma banda ao vivo. Então, eu quero que isso volte a acontecer na nossa cidade, por isso eu me refiliei e pelo caminho daqui do PT de Ribeirão Preto. Valeu, Márcio. Boa noite. Meu nome é Luca Vinha, eu sou aluno da Faculdade de Direito de Ribeirão Preto da USP. Primeiramente, eu gostaria de agradecer aqui o convite do professor Gustavo Assede e do Juninho, que sem eles provavelmente não estaria aqui. Eu venho aqui hoje para representar o movimento estudantil. Hoje, a esquerda, aparentemente, ela acabou se fechando um pouco da universidade. Não temos mais as vozes, temos representantes discentes da extrema-direita, pessoas da juventude do DEM. É uma situação que não pode ser assim. Precisamos voltar para a universidade. É isso que eu, o meu amigo aqui, João, que também vai auxiliar agora, estamos aqui propondo vir ganhar espaço dentro da universidade. Estamos no centro acadêmico, estamos buscando representação docente, estamos buscando chapas e composição no Diretório Central dos Estudantes, justamente para fazer esse movimento estudantil dentro da universidade, com ambiente de participação e voz, voltar a ser importante para a nossa esquerda. Novamente, muito obrigado, professor Assede, muito obrigado por vocês, espero trabalhar muito com vocês ao longo dos anos para conseguir compor essa nova reconstrução do partido nesse novo cenário que nós vivemos. Muito obrigado. Bom, boa noite a todos. Meu nome é Tony Rios, eu fui eletricitário durante 30 anos, sempre trabalhei no movimento sindical, mas nunca fui filiado ao PT. Fui ao PTB durante muito tempo, fui professor universitário de escola técnica, sempre militando também. Estou em Ribeirão Preto há 6 anos e hoje eu sou oficial de justiça e apanho 24 horas por dia, 365 dias por ano. Então já é hora de começar a brigar de novo. Então estou aqui, contem comigo, que eu conto com vocês. Boa noite, eu sou Ana Favareto, eu sou nascida em Ribeirão em 1964. Uma tristeza, eu como artista e educadora e trabalhando metade da minha vida em projetos sociais, o que a gente está passando, a cultura, a educação e a perda de direitos que a gente tem. E colocar a nossa cara como artista, eu e o Márcio colocamos muito a nossa cara, a gente paga um preço muito alto, mas está valendo muito a pena. Sempre vai valer a pena, porque a gente está lutando não só por nós, pela nossa família, tá? A gente está com vocês todos aqui. Todos estamos juntos. Muito obrigada, estou muito emocionada e muito feliz de estar aqui hoje. Bom, meu nome é João, boa noite para todo mundo, primeiramente. Primeiramente fora Temer, na verdade, né? E, bom, assim como o Luca, né, eu estou filiando hoje. Apesar de estar filiando hoje, faz 27 anos que eu estou no PT.
Porque desde quando eu nasci, meu pai era do PT e sempre estava nas reuniões, sempre era aquela criança que ficava correndo para todo quanto é lado. E é muito importante esse momento atual. Eu tenho que agradecer muito ao professor Assed por ter feito com que eu viesse aqui, me filiasse, estasse aqui dentro do PT. E uma coisa que é muito importante é que a gente recebeu um golpe muito forte. Não só um golpe de ter perdido a presidência, mas um golpe contra o partido, um golpe contra todos os filiados. Você anda na rua, você fala que você é petista, é capaz de você levar um soco na cara. E precisa ter muita coragem para estar aqui hoje. Hoje é mais que nunca precisa ter coragem para estar no PT. E é muito importante isso. E a juventude é o futuro, né? Querendo ou não. Tipo, então, a gente está aqui hoje construindo uma juventude petista, construindo uma juventude dentro do partido que vai pegar e fazer a luta, que vai pegar a luta desse pessoal aqui que já está aqui faz tempo já, faz 30 anos que estão lutando, estão suando, e precisa ter gente para continuar, levantar a bandeira e continuar aí a luta. E muito obrigado para todo mundo e valeu. Sou representante discente das turmas do sexto ano e do quinto ano A de Direito na Universidade Paulista, UNIP, Campus Vargas. Sou também coordenador de articulação e também secretário do Diretório Acadêmico do curso de Direito na Universidade Paulista. Faço parte do movimento de luta, tudo, e pretendo militar aqui no PT, nos movimentos estudantis também. E é isso aí, galera. Marcos Vinícius. Boa noite a todas e a todos. Eu vim aqui acompanhar o João. Falei que para ele se apresentar, só falar o nome e um pouquinho da história dele. João, vai ter que perder a vergonha. Boa noite a todos. Não tenho muito a dizer, não. Eu só vim se afiliar mesmo ao partido e conhecer todo esse pessoal todo. Tá? Aê, certo? Boa noite. Bom, primeiro, eu sou o Beto Orlandim, é Carlos Alberto, mas só minha mãe, quando era viva, ficava brava, me chamava assim. Então, para os amigos aí, para a luta, é Beto Orlandim. Eu não tenho esse currículo todo que esse povo tem, não, gente. Eu não tenho, não. Tem alguns amigos aqui, o Tremura, o Zé, o Bizer, que já me conhecem. Eu trabalho no Sindicato dos Trabalhadores da USP. Então, eu já militei muito junto com o PT. Aliás, eu era filiado do PT, mas aí nas últimas eleições municipais eu descobri que eu tinha dupla filiação e foi cancelada. Agora a gente está acertando tudo. E eu estou voltando aí para se juntar a esse grupo maravilhoso aí, para a gente carregar esse partido. E outra, eu quero foto com esse povo aqui, porque eles vão ser eleitos, depois eu vou ostentar, tá? Obrigado, gente. Eu quero essa foto aqui, porque eu vou ostentar depois que ele for eleito. Eu vou mandar. Betão, a sorte. Obrigado. Boa noite a todos. Boa noite. Eu sou do Conselho Oeste, também sou filiada há pouco tempo aqui no PT. Com muito prazer de estar aqui hoje, com muita honra de ver vocês todos aqui. É isso que eu tenho a dizer. Boa noite a todos. Dona Isoldina, seja bem-vinda, Dona Isoldina. Fazer uma foto aqui com o presidente. Para representar o
para a turma isso. Fala para a turma isso. Gente, boa noite a todos. Olha, meu sonho hoje foi realizado há tantos anos atrás, há mais de 30 anos, eu venho lutando para ver se eu consegui uma estrelinha dessa e hoje eu consegui. Eu estou muito feliz porque eu sou petista desde de 1900 e bolinha. Muito obrigada a todos. Seja bem-vindo. Boa noite a todas e a todos. Meu nome é Guilherme, eu sou graduando do curso de Direito da Faculdade de Ribeirão Preto, na ERP. Sou do último ano. Frente ao desmonte que está acontecendo, uma desconstitucionalização de direitos sociais, garantias conquistadas secularmente. Como o companheiro acabou de falar, as universidades hoje não têm uma representação da esquerda. Na UNAERP, por exemplo, lá não há uma representação da esquerda e há uma certa pressão em não surgir essa representação. Eu acho interessante que os acadêmicos e os representantes discentes se envolvam na luta. Uma vez que o movimento estudantil sempre foi presente nas lutas no Brasil, na história do Brasil. E é isso, meu objetivo é esse, é fazer representação estudantil. Eu já fui representante do CA, já fui representante do DCE, e estou aqui para aprender com vocês a política e vamos aí. Eu já estive aqui nessa casa e por alguns motivos que não vem ao caso o momento, eu me retirei e hoje estou de volta para agradecer. Estou hoje, faço parte da diretoria do Sindicato dos Correios, sou de luta há muito tempo e tenho um DNA vermelho no meu sangue, que é a estrela do PT e eu sempre gostei, e aqui eu estou de volta para a gente agregar aí alguns valores que se deixaram para trás. Boa noite a todos. Luciano. Valeu, Baiano. Boa noite a todos. O meu nome é José Matheus Santana, trabalho de motorista na Transcorp e me filiei hoje no partido do PT. É que toda a vida nós somos PT, né? Mas vi o trabalho bonito, né, que nosso governador tem feito, né? E todos vocês do PT, né, que sempre está correndo junto aí, se entendeu, na luta. E eu agradeço muito o trabalho do presidente da República, né? Que foi um trabalho muito lindo, muito bonito, né? Só quem não enxerga e quem não vê o que aquele homem fez, né? Porque nós éramos umas pessoas assim, atrasado, nós éramos umas pessoas muito assim, debaixo da sola dos pés dos presidentes da República, né? Que nós não tínhamos assim, um aplicativo, nós não sabíamos o que era uma internet, nós não sabíamos o que era um computador, nós não tínhamos nem celular, nós não tínhamos. Celular era aquele tijolão antigo, um tijolinho, e aquilo lá que não valia nada, você entendeu? Então hoje eles tentam até acabar com o zap, acabar com a internet, acabar com tudo. Por quê? Porque ele descobre muita coisa assim, sabe? O cara faz e logo já está nas redes sociais, você entendeu? Não passa nada batido, porque o celular toma conta de tudo, você entendeu, meu irmão? Então nós éramos caras muito atrasados, você entendeu? É que nesse esse homem aí, o Michel Temer, onde que ele quer que nós fica? Debaixo do solado do sapato dele. Nós voltar ao fogão de lenha, nós voltar a catar graveto, sabuco velho para queimar, porque, você entendeu? Hoje não, você vê que no mandato do Lula, que o Lula falou? Falou, gente, pessoal, um dia eu vou ser presidente, as coisas vão mudar. O que eles falavam? Falava assim, ele é analfabeto. Esse homem, se ele ganhar, ele é um comunista. Você entendeu? E foi o melhor presidente da República. Foi o melhor presidente da República. Você entendeu, pessoal?
Olha, esse homem, quando ele entrou, era uma luta, antes dele entrar, era uma luta pela dívida do Brasil. Nunca achava um presidente para pagar essa dívida. Ele entrou, não sei de que jeito, mas ele entrou, mas acabou a dívida do Brasil, sumiu. Sumiu a dívida do Brasil. Pagou a dívida do Brasil, entendeu? Eu pagava aluguel. Hoje eu moro na minha casa, graças a Deus, primeiramente Deus e primeiramente o Jorge Parada, que me ajudou muito. Esse homem me ajudou. A minha casa que eu moro há 10 anos, foi esse homem aqui que me ajudou. Deus primeiramente, Jorge Parada e todos vocês petistas que correu junto com nós. Ele me ajudou. Eu não gosto no prato que eu come. Você entendeu? Esse homem me ajudou demais e eu sou petista, estou filiado do PT e quero ajudar a população de Ribeirão Preto e região. E se Deus quiser, nós vamos vencer. Falou? Meus parabéns para vocês, viu, moçada? Vamos tentar derrubar tudo quanto é barreira braba que vem por aí, nós vamos para cima e vamos pôr o Lula presidente da República. Falou, pessoal? Aí! É isso aí. Muito obrigado, viu, pela oportunidade que eu tive aqui hoje. Falou? Obrigado. Recebi aqui, ó. Voto pro presidente, voto pro governador. Jorge Marques. Jorge Marques. Gustavo Assete. Gustavo, Jorge Marques. Gustavo tem que falar depois. Bom, boa noite a todos. Meu nome é Joaquim, tenho 53 anos, moro em Ribeirão Preto, pai de 3 filhos. Não tive a felicidade de ser convidado por ninguém para me filiar ao PT. Eu simplesmente, na minha sala, entrei na internet a partir de uma consciência e me filiei ao partido. Me considero petista há mais de 30 anos, quando pela primeira vez comprei uma estrelinha dessa daí de uma colega, né, que eu tenho guardado com muito carinho, é uma relíquia que eu tenho. E de uns tempos para cá, sou aposentado, trabalhei 35 anos no Banco do Brasil, tenho um colega do banco aqui, pelo que eu vi, né, 35 anos. Ao me aposentar, decidi estudar agronomia, estudo aqui em Ribeirão Preto, no Moura Lacerda, estou no sexto período. Tenho um carinho profundo pelo MST, pretendo trabalhar na área de agricultura familiar, reforma agrária, pretendo trabalhar com agricultura agroecológica, porque eu acredito que precisamos melhorar o programa de distribuição de terra no país, precisamos melhorar a produção de alimento no país, precisamos melhorar a qualidade do alimento que chega à mesa do trabalhador, né? Mas enquanto trabalhador que sou, me filiei ao Partido dos Trabalhadores. Mas tem uma razão especial também para eu estar aqui. Eu sou pai de um menino de 9 anos. E quando eu falei para ele que eu tinha me filiado ao PT, ele ficou muito feliz. E agora, quando eu falei para ele assim, filho, o pessoal do PT me ligou e eu estou indo na primeira reunião do partido, ele deu um tapinha nas minhas costas e abriu um sorriso. Então é por ele, pelo meu filho, João Paulo, principalmente por ele, pelo Brasil que eu espero, apesar dos cabelos brancos, ainda poder construir para ele, primeiro para ele, né? Para que ele tenha uma esperança. Porque enquanto funcionário do Banco do Brasil, eu trabalhei no país inteiro, tive essa felicidade. E também tive a felicidade de conhecer uma realidade que muitos não conhecem, né? Trabalhei no Nordeste, no Sul, no Centro-Oeste. E eu sei que o Brasil não é fácil, eu sei que o Brasil é desigual e sei o quanto o país mudou a partir dos governos petistas. Eu vi isso com os meus olhos ao longo da minha caminhada por esse país. E eu gostaria que nesse momento, onde nós estamos vivendo essa usurpação de direitos, né, deliberada, que a gente vê acontecendo, e hoje a gente acabou perdendo o pré-sal por 6 bilhões, um absurdo total, né? E estamos perdendo cada vez mais, que a gente possa, né, num trabalho conjunto, num trabalho coletivo, um trabalho voltado efetivamente para o desenvolvimento, com Lula presidente, chegarmos a um país melhor a partir de 2018. Obrigado.
Bem, boa noite a todas e a todos. É mais uma vez um prazer falar aqui no nosso partido, cumprimentar você, João, você, Vinha, por terem confiado na gente, ter vindo aí para a nossa luta. Nos próximos meses, nós vamos estar engajados, trazendo novos companheiros, novos estudantes, novos alunos da Universidade de São Paulo e das outras universidades de Ribeirão Preto, para que se filiem ao partido, para que entrem na nossa luta, porque é esse o partido que representa o trabalhador no Brasil. É esse o partido que representa a luta social. É esse o partido que representa a luta pelas garantias institucionais e pelas liberdades fundamentais no Brasil. Isso é assim desde 1980 e não vai mudar agora. Está chegando a hora da gente voltar ao poder. 2019, nós vamos estar de volta no Palácio do Planalto. Nós vamos ter o Luiz Marinho, governador do Estado. Nós vamos ter o Gilmar, senador da República. Essa é a nossa hora. É a hora da gente ir para cima. É a hora da gente lutar. Lutar contra o machismo, lutar contra o racismo, lutar contra o preconceito social. Esse é o nosso caminho. A luta social somos nós que fazemos. E um dos meus espelhos é você, Machado. Você foi um grande professor, um sujeito que teve no Ministério Público por tanto tempo e à frente do NEDA na Unesp, que sempre lutou pelas causas sociais do nosso país, que sempre lutou pela região de Ribeirão Preto, pelos menos favorecidos, pela classe trabalhadora e por formar as novas gerações de brasileiros ligados ao mundo do direito. Obrigado por ter sido meu professor, muito obrigado por tudo, e é uma honra estar filiado ao mesmo partido que você. Jorge Marcos. Boa noite a todos, companheiros da mesa. Mais uma vez eu estou aqui, me sinto muito honrado de estar neste lugar, participando desta luta. Eu fui pego de surpresa, porque na verdade eu não sabia que eu ia ser chamado, mas eu quero dizer que esse momento nós estamos vivendo, a importância do PT é muito grande. Eu acho, eu vivi política desde 1970 e a gente viu a luta contra a ditadura, a gente viveu isso, passamos por isso, mas hoje é um momento que é completamente diferente. Naquela época a gente sabia do lado que deveria estar, sabia quem que era o adversário, quem que era o inimigo. Nós tínhamos uma guerra santa a ser travada, todo mundo sabia disso, e travamos essa luta. Foi preciso sabedoria, jogo de cintura para vencê-la. Foi vencida. O PT chegou ao poder e, de repente, em razão de um desgaste, em razão de tudo que aconteceu, de um plano internacional, de uma conspiração internacional, a gente não tem a menor dúvida disso, de maneira estranha, um golpe muito bem montado, derruba o PT, tira o PT da presidência. E uma coisa mais estranha ainda é a gente ver a retirada de direitos. A ditadura militar não fez isso, não teve coragem para isso. E esse pessoal que está no poder, sem medo, está retirando todos os direitos das pessoas, acabando com o Estado de Direito do Brasil. E a sociedade assiste pacificamente. A parte econômica, os direitos sociais, estão querendo mexer até no Código do Consumidor. Quer dizer, todas as conquistas que foram conseguidas a partir de 1980 estão em xeque. E a gente não sabe direito quem é o inimigo. Colocou-se na sociedade de maneira difusa o PT como um inimigo do Brasil. Enquanto isso, entrega o Brasil para os estrangeiros. Engraçado que tira poder de empresa estatal brasileira para vender para empresas estatais de outros países. E mesmo assim, os brasileiros estão quietos, pacíficos,
assistindo à retirada de direitos. Até mesmo trabalhadores que estão vendo seus direitos serem retirados continuam contra o PT. Quer dizer, então nós temos uma batalha muito grande. Eu estou assustado em ver o que está acontecendo. Então, por isso que eu acho a importância do PT, a importância de novos filiados, a importância de todos entenderem que agora, novamente, é preciso todo mundo lutar e enfrentar um gigante que está à nossa frente. Senão, em 2018, o golpe é completado e aí o atraso vai ser muito maior. Por isso, minha gente, eu acho que mesmo que a gente que já estava lá querendo ficar quietinho em casa, é hora de sair e fazer o nosso trabalho. Convencer as pessoas, que eu acho que dentro de pouco tempo não vai ser muito difícil, convencer as pessoas que é preciso lutar, que essa mania, em primeiro lugar, que não ninguém está falando em comunismo, mas alguém aqui falou que dizia que o Lula era comunista. Realmente, quando um comunista chega no poder, é para trazer distribuição de renda. Então, é para melhorar a vida das pessoas, né? Não é para piorar. Pois bem, então nós achamos que esse momento é um momento muito importante e o PT tem esse papel a cumprir. O PT é o partido de referência, com capacidade para aglutinar as forças de esquerda e combater de maneira eficiente. Só uma última coisa, e alguém também já disse aqui, é espantoso como todo mundo, todo o dinheiro, toda a imprensa, todos os intelectuais de direita, mercenários que falam aquilo que o capital paga, falando mal do PT, e o Lula está em primeiro lugar. Não dá para explicar isso. Quer dizer, é um negócio incrível. É uma força descomunal. Do nosso lado também. Se eles têm uma força descomunal, de cá também temos uma força descomunal. Então é isso aí, pessoal. A gente está aí para lutar e vamos, de mãos dadas, enfrentar este monstro que não é pequeno. Muito obrigado. Eu vou abrir a palavra aqui para o 40, o Vitor, que é representante da Direção Nacional do PT. Eu sou pequeno, né? Então, se eu não levantar, fica mais difícil ainda. Gente, boa noite. Eu sou o Vitor 40. Quem não me conhece, eu sou militante do PT de Franca. Estou aqui com os meus companheiros que são estudantes da Unesp e militantes do PT de Franca. A gente não podia, além de a gente está sempre aqui nas atividades, a gente não podia hoje deixar de vir especialmente nesse ato de filiação coletiva. Acho que esse ato mostra muito do que é o PT, né? Não é um ato de uma filiação ou de uma celebridade ou uma contratação de peso. São 70 contratações de peso. São 70 pessoas, são 70 histórias diferentes, são 70 esperanças próprias e que depositam nesse partido um sonho de transformação que é impressionante. Então, é emocionante mesmo e acho que a força do nosso partido de superar as crises que sempre acompanharam o nosso partido, né? A gente, às vezes, acha que é de agora, né? Que a crise surgiu agora. Mas não, o PT sempre viveu em meio às crises. Mas o PT também sempre transformou as crises em motivos de superação, em motivos de ficar mais forte, em motivos de se adequar à realidade, dialogar mais com a população, se abrir para o Brasil, né? O PT era um partido nos anos 80 com milhares de sonhos, mas de uma forma. Hoje o PT é um outro partido com outros milhares de sonhos e de outra forma também, um partido que é do tamanho que o Brasil tem. Mas em especial a filiação do professor Machado, que é nosso professor lá da Unesp, que é professor de muita gente aqui, coordenador do grupo de extensão que eu fiz parte, que é a Embratel, fez parte também, que é o NEDA. E isso pra gente, assim, é uma coisa, um prazer sem igual, Machado. O Machado, pra quem não conhece, eu acho que todo mundo aqui de Ribeirão conhece, é uma daquelas pessoas que, assim como o PT, nunca teve medo de ficar colado das contradições do dia a dia. Porque tem gente que é de esquerda daquele jeito cômodo, né? Que fala, ó, vai dar errado. Ó,
Isso daí é, mas é assim mesmo. Ó, não, esse caminho aí não muda nada. Não, isso daí não é a verdadeira transformação. O PT não é esse tipo de esquerda, esse tipo de visão de mundo. A gente gosta mesmo é de estar junto das contradições que transformam a vida das pessoas. A gente não tem medo delas. A gente encara elas de frente. E se for preciso errar nesse processo, a gente reaprende e a gente melhora. O Machado é uma dessas pessoas que nunca abriu mão de fazer parte das disputas das contradições, seja no Ministério Público, mas principalmente onde a gente conhece, que é o ambiente da Unesp. O Machado foi uma pessoa que, no meio do golpe, foi até Brasília como jurista manifestar apoio ao presidente Dilma, quando vários professores da Unesp, que se dizem de esquerda e se dizem preocupados com a questão social, não quiseram ir. O Machado foi uma pessoa que, há 3 anos atrás, numa aula da minha sala, já dizia que a Lava Jato ia se transformar em algo extremamente danoso para os direitos no Brasil. E eu acho que a filiação dele, assim como a filiação das pessoas que são aqui do curso de Direito, tanto da USP quanto da UNIP, mostra que o PT tem uma responsabilidade muito grande diante do que aconteceu, que está acontecendo no Brasil. Porque a gente está vendo que as instituições não dão conta de garantir os nossos direitos. Essas instituições, que são as instituições que permitiram o golpe, esse consórcio entre judiciário, Ministério Público, executivo, no caso o Temer, né? Legislativo, são instituições que não dão conta de garantir as nossas garantias democráticas. Eles não são os nossos avalistas. Nós precisamos de um novo pacto. Nós precisamos de uma nova relação com a democracia. E o PT hoje tem que olhar aquilo que está no nosso manifesto de fundação. Ou a democracia vem pelas nossas mãos, ou ela não vem. O STF não garante Estado Democrático de Direito. O Ministério Público não garante devido processo legal. Ao contrário, eles propiciam e rasgam descaradamente esses direitos. Então, nesse momento, é muito importante ter a filiação de um promotor hoje aposentado, mas que esteve comprometido com esse processo, e é muito importante a filiação de estudantes de Direito. Então eu queria agradecer poder estar aqui, dizer que estou hoje na direção nacional do PT, acho que o PT tem um gás novo para cumprir, a presidente Gleisi Hoffmann está ajudando nisso, em nível estadual também nem se fala, o Marinho, o Tato, vários outros companheiros, eu tenho muitos amigos aqui, Nonô e a Silvia nem se fala, são minhas referências na política. E eu queria deixar um abraço grande a todo mundo e agradecer que a gente, da juventude do PT de Franca, poder estar aqui nessa participação desse evento tão importante para a gente. Obrigado, gente. Boa noite para todas e para todos. Eu me chamo Adria, estou no PT desde 1994 e milito na área da questão de gênero e raça, né? O PT, é importante, assim, primeiramente, assim, quero parabenizar a todos aqueles que estão no PT hoje e a todos aqueles que estão iniciando no PT. É importante dizer de que o PT é o único partido desse país aonde priorizou a questão das cotas de gênero, das cotas raciais, e isso é muito importante para homens e mulheres negras serem seus representantes e serem representados. É importante também para as mulheres brancas e homens brancos também terem suas representações. E também é importante para a população LGBT ter também a sua representação. E desde ontem eu tenho falado para o Zé Alfredo, né, a composição da mesa do PT de Ribeirão Preto, aonde não está sendo priorizado as questões das cotas. O PT foi o primeiro partido a priorizar as cotas e nós temos que lutar por isso. Lutar para que realmente, nas nossas mesas, nos nossos eventos, estejam representados mulheres brancas, homens brancos, mulheres negros, homens negros e também a população LGBT. Isso é muito importante. Por quê? Nós fazemos parte de um segmento desse país onde, né, nós trabalhamos. Fomos, na população negra, foi a primeira população trabalhadora deste país. Foi a primeira população que ergueu a economia e a riqueza desse país. E nós temos que realmente ter esse respeito. Nós temos que ter as nossas referências.
Nós temos que realmente exigir. E hoje eu faço parte de um segmento que nós estamos exigindo a nível de Brasil. Não é a nível de Ribeirão Preto, não. Mulheres indígenas, mulheres negras, LGBT, as pessoas com deficiência, hoje estão exigindo as suas representações e que se realmente tenham as suas portas-vozes certo, representadas em todas as ocasiões. É um pedido que eu faço aqui ao PT de Ribeirão Preto, certo? A Silvia, ela foi chamada agora, né? Ela está aqui desde o início. Aí essa observação a gente faz já há muito tempo, mas é importante, assim, porque se realmente nós queremos democracia, nós temos que construir a democracia com todos os segmentos populacionais desse país. Isso é muito importante. Importante porque quando a gente se vê representado, a gente realmente, a gente é respeitado. Tá? Então, parabéns àqueles novos filiados que venham realmente trabalhar, que nossa sociedade precisa muito, Ribeirão Preto do Brasil, certo? Que a gente venha trabalhar em todos os segmentos para que realmente a gente tenha uma qualidade de vida, tenha direitos respeitados e tenha uma verdadeira democracia desse país. Obrigada. Boa noite a todas e todos, boa noite à mesa. E aí eu vou pedir licença para o Marinho, para as pessoas com mais de 30 aqui. Vou saudar essa mesa na pessoa do Vitor 40, né? E lembrar, então, meu axé pro Vitor 40. Na realidade, falar rapidinho, assim, mas num diálogo primeiro com a Adria, porque eu estava representada aqui nessa mesa pela companheira Marie, que às vezes a companheira... Então, eu, desde que eu cheguei, eu já me senti representada. Eu sou negra. Eu me senti representada. E o que é importante, assim, para além dos 50%, o que eu quero aqui é o compromisso. Então, eu preciso já aproveitar a presença do Gilmar, do Marinho, de Jorge, de Antônio Alberto, de Fernando, mas, em especial, para o ano que vem, Marinho e Gilmar, para dizer o que é, qual é a proposta do Partido dos Trabalhadores, qual a proposta da nossa chapa de governadores e governador e deputados e senadores para a população negra. E sugerir, Marinho, que seja feito um esforço do ponto de vista das candidaturas de negros e negras para as câmaras, para as assembleias e para as câmaras, mas que também seja visto a questão do interior, né? Porque senão a gente centraliza lá no interior, em São Paulo, e o interior fica sem representação. Fora isso, lembrar uma questão triste, Gilmar, que agora é com você. Quando da candidatura do Suplicy passada, a gente iniciou uma discussão de quem seria o suplente do Suplicy. E o movimento negro do PT trouxe a companheira Matilde, o companheiro Ramatista e uns 10 companheiros que olha bem, gente, para ser suplente não foi possível. Então, eu queria que... e aí, assim, é o segundo suplente, é o suplente do suplente do suplente. Tem que matar dois, né? Não, mas, assim, e procurar um compromisso de um diálogo com o coletivo de negros e negras e de um diálogo que política. Para além da visibilidade, se faz necessário uma proposta real, de intervenção real. Há, e vocês devem ter conhecimento disso, um extermínio da população negra, em especial da juventude negra nesse país. Quem está morrendo são os negros. Eu fico muito feliz quando a juventude está colando, mas eu fico muito triste de não ver a juventude preta colar aqui, né? Então, eu acho que os meninos que estão chegando, os novos aí, precisam, porque a gente ainda não está nas universidades, a juventude negra, mas que vocês possam fomentar a chegada e que os meninos negros possam colar aqui com a gente. Para você, eu desejo, Marinho, que todos os orixás, em especial Exu, que possa abrir o caminho e a gente ir rasgando por esse Estado e que efetivamente a gente consiga
devolver para esse Estado que ele já perdeu faz tempo. E para você, Gilmar, que você colhe, assim, eu nem sei, porque eu sou brava, mas eu me enquadro. Né? Eu não sei para onde meu grupo, eu nem sei se tem disputa, nem sei. Mas assim, eu já estou aí. E estou aí porque é importante estar aí, né? E porque eu sei que esse compromisso vai ser feito. Então, para a gente, assim, a Chepa Marie, a Chepa Jorge, que me aguenta, brigo com ele, mas muito respeito. Axé para todo mundo que tem coragem de saber que há uma diferença, que negros e negras estão abaixo de, em qualquer situação de acesso, está abaixo. Mas que nesse momento a gente ainda não consegue ter 50% de representação. Mas que os brancos que lá estiverem possam fazer o compromisso de chacoalhar, né? O combate ao racismo não é uma questão de negros. Movimento de negro é isso. Mas movimento negro pode colar todo mundo, né? Pode colar brancos, isso pode colar todo mundo. Então é com essa expressão que eu acho que precisa colar, precisa transformar e empretejar o poder. Então, muito axé, e que o que nos faz diferentes não pode nos fazer desiguais no acesso a direitos, tá? Obrigada. Pessoal, até para me justificar da questão da mesa, que quando a gente começou os trabalhos, era um formato, e depois, por causa do bom avançar da hora, que o debate está tão bom, a gente acabou, na hora de teria que compor uma segunda mesa, a gente está tentando fazer um acerto para poder, para não acabar com esse debate tão maravilhoso, nesse dia tão especial para nós aqui do Partido dos Trabalhadores. Agora eu gostaria de passar a palavra para o nosso candidato ao Senado, que é o pré-candidato, Gilmar Tato, para fazer aqui o uso da palavra. Boa noite, companheiros. Confesso que eu tenho que me redimir, porque quando eu vi na agenda que a gente vinha para Ribeirão Preto, e por todas essas coisas que acontecem em Ribeirão Preto, e que tem acontecido, eu falei, vai ser uma reunião baixa astral danada, né? Mas é o contrário. Eu saio daqui carregado de energia, saio daqui vendo que o PT está revitalizado, vendo que vocês sacolharam a poeira, jogaram para cima e que nós vamos dar a volta por cima. Então, vocês estão de parabéns, todos vocês. E, para mim, é um aprendizado isso. Eu tive a oportunidade de participar da regulamentação do pré-sal, daquele bilhete do futuro, quando era deputado federal. E todo o debate, aquela discussão dos 75% ir para a educação, para não fazer o gasto diário, né? Quer dizer, pensar no futuro efetivamente, e os restantes na educação, ciência, tecnologia, inovação e a outra parte na saúde. E hoje teve o leilão do pré-sal. Hoje foi o dia que os americanos colocaram o pé dentro da Petrobras para valer. Desde o Getúlio eles não conseguiram. Tentaram. E agora, hoje, conseguiram com esse leilão. A Exxon está no pré-sal, junto com as chinesas, as portuguesas, espanholas, conseguiram entrar, infelizmente, a preço de banana. Eu estou dizendo isso, gente, porque isso tem a ver com o golpe. O golpe não terminou, e o golpe é uma coisa muito sofisticada. Vejam vocês, a estratégia, a geopolítica no mundo militar, que é organizado, operado pelos Estados Unidos, que entre nós esse Trump é uma besta, entendeu? Ele não fala pela establishment americano, foi uma coisa fora da curva ele, porque está se fechando, mas todo o aparato estatal americano continua, quer dizer, não mudou nada. O que eles estão fazendo? Quando precisou, por que eles invadiram o Iraque e tomaram conta do Iraque? Primeiro que o Iraque não tinha bomba, o Iraque não tinha arma, o Iraque não tinha armamento, entendeu? Mas tinha muito petróleo. Foram lá e arrebentaram com o Saddam Hussein. Por que eles estão desestabilizando
e financiando as fundações americanas, financiando cada vez mais a Venezuela, a oposição da Venezuela. Porque hoje a maior reserva de petróleo do mundo é da Venezuela, entendeu? E por que que eles vieram, por que que está chamando atenção no Brasil? Porque o Brasil descobriu o pré-sal, a Petrobras, descobriu o pré-sal, que é uma riqueza fantástica, investimento de trilhões de dólares em pesquisa, em tecnologia, que foi o pré-sal. O que que o governo Lula fez quando descobriu o pré-sal? Fez aquele plano de defesa que a gente às vezes esquece. Lembra da polêmica da compra de caças? Que o Marinho se meteu, até o Marinho mandou de caça, entendeu? A compra do submarino nuclear, que tinha gente brasileira que fala, mas para quê? Que bobagem é essa? Compra da construção. Construção, desculpa, construção, construção. O que acontece? A caça, a construção e toda a política de preservar a nossa fronteira seca, que é muito grande. O que que eles fizeram? Entendeu? Primeiro que o Moro, ele prendeu e condenou o Otton Pinheiro, que é o nosso almirante, que é o responsável pela eletronuclear, é o cara que entende, que é o coordenador que contenta a centrífuga, que faz o urânio, que consegue fazer o enriquecimento do urânio, que só o Brasil tem, porque um alemão fugindo... os russos ocuparam a Alemanha, na hora que ele percebeu que então, ele pegou essa tecnologia e trouxe para cá, e o exército brasileiro, a marinha pegou para ela, e hoje nós temos, o americano quer entrar nessa sala, nunca conseguiram, e o Otto era o responsável disso. Ele condenou o Otto em 45 anos, mais que o Zé Dirceu, para você ter uma ideia. Olha só esse almirante, e se vê a sentença. O Otto, a experiência dele e todo o conhecimento dele, ele cobrou para fazer uma assessoria 3 milhões de reais, gente. Para vocês terem uma ideia, isso vale trilhões. E o Moro achou que ia na propina da Odebrecht, não sei o quê, entendeu? Fora isso, a sofisticação do golpe. Então tem essas coisas. Hoje, você tem as tropas do exército na Amazônia. Tem um convênio com o exército americano, estão fazendo operações conjuntas. Nós estamos falando agora da Amazônia, tá certo? Da toda a biodiversidade que tem a Amazônia. A base de Alcântara, que é a principal base de lançamento do foguete, que a questão da a eficiência e a cumplicidade não é a construção do foguete, é o lançamento do foguete. E o Brasil tem o melhor lugar para lançar foguete. Hoje tem um convênio com os americanos em Alcântara, percebe? Então, os 30% de você que o produto seja brasileiro, né, que aquela reserva, eles acabaram, entendeu? Fundações, por que que esse MBL, por que que essa molecada de direita que está aí, eles estão fortes? De uma hora para outra, eles começaram a falar, fora Cuba, comunista, começa a organizar atos de uma hora para outra. Eles têm fundações Milênio, outras fundações, eles estão por trás, estão organizando a direita para valer no Brasil, entendeu? E, fora isso, a desconstrução dos direitos no Brasil. Então, a eleição do Lula tem a ver com a questão da soberania nacional. É isso que está em jogo. Está em jogo o futuro desse país. Está em jogo o que nós queremos para esse país. Se é um país colônia, entendeu? Ou um país que realmente vai se libertar através de tecnologia, educação, saúde e tudo mais. Então, o Lula precisa voltar para isso, para estancar, para dar um basta nisso. E nós temos que ir até o limite da institucionalidade. Isso significa que nós temos que radicalizar, Machado, porque eles não vão, primeiro, que se a gente não fizer isso, o povo não vai entender. Se a gente não disser claramente que o Lula eleito, nós vamos rever a questão da legislação trabalhista, o povo não vai nos entender, entendeu? Que nós vamos rever essas privatizações, esses leilões, o povo não vai nos entender. Então, nós precisamos resgatar essa autoestima, a credibilidade do Brasil,
e, ao mesmo tempo, ter desenvolvimento econômico, voltar ao emprego, distribuição de renda e tudo isso que o nosso governo fez. É para isso que serve o PT. O PT precisa estar preparado para esse embate, preparado para essa eleição. É uma eleição dura, é uma eleição de disputa de projetos, é uma eleição onde nós temos que fazer de forma clara dizer de que lado que cada um está, entendeu? E eu quero contribuir com esse debate, com a ideia de renovação, com a ideia de gente que teve experiência. Eu já fui secretário de abastecimento, secretário da subprefeitura, secretário de governo, secretário de transportes, fui deputado estadual, deputado federal, presidente do PT, e eu quero fazer esse debate dentro do PT e quero fazer esse debate na sociedade, tá certo? E voltar, tirar a traíra que nós elegemos e que votou favorável ao golpe, votou favorável ao Alex, votou favorável à reforma trabalhista, que foi a Marta. Eu acho que esse debate nós temos que fazer. E aí, no estado de São Paulo, nós temos que aproveitar o potencial que o Marinho tem. O Marinho tem. Porque a pesquisa da Folha Santos saiu, diz o seguinte: o eleitor está puto com todo mundo, tá certo? Mas ele fala o seguinte: ele quer inovação com gente que tem experiência do Brasil. E o Marinho tem uma história bonita, muito parecida com a história do presidente Lula, tá certo? A história da onde veio, da roça, a história do chão de fábrica, a história de presidente do sindicato metalúrgico, presidente da CUT, ministro do trabalho, da Previdência e prefeito. Então, ele tem essas características. Então, nós temos que começar a aproveitar e potencializar as nossas lideranças, entendeu? Que é assim que a gente vai reconstruir o PT, reconstruir, mas nesse outro patamar. Tá certo? Com as mulheres, com os negros, LGBT, e com a universidade, com gente que tem coragem como isso. Quer dizer, o golpe foi uma trama que envolveu o Ministério Público, o Judiciário, quer dizer, os operadores do direito, junto com o Parlamento, junto com a mídia. E em algum momento teve gente do PT que achava que tinha petista roubando. Grande porcaria. Se tem petista roubando, vai pra cadeia, sai do PT. Entendeu? Nós não somos ladrão. Aqui ninguém é ladrão. Nós somos trabalhadores, nós somos gente que nós queremos é mudar o Brasil, entendeu? Então não confunda nós, não venha para cima de nós que não tem para ninguém, entendeu? Os erros que nós cometemos, nós pagamos, vamos pagar e reconhecemos. Mas erro dizer que a gente roubou, isso não. Não põe na nossa testa que isso não vai colar. Infelizmente o povo brasileiro está começando a reconhecer. Por isso que nós temos que derrotar os tucanos aqui em São Paulo. Eles estão divididos, o SCAF vai sair candidato, o Márcio França vai ser candidato, o PSDB está em esfrangalho, não sei quem vai ser candidato pelo PSDB no estado, mas a gente tem uma grande oportunidade de ir para o segundo turno e mudar a cara desse estado com o nosso Marinho governador e o Lula presidente. Um grande abraço, governador. Bom, pessoal, agora, continuando aí a nossa atividade, vamos ter agora, ouvir as palavras aqui do nosso futuro governador, que vai estar aqui fazendo esse debate com a gente, enriquecendo. Luiz Marinho, próximo, futuro próximo. Ah, não, é próximo, então não está aqui, não é futuro, é próximo. Boa noite. Quero cumprimentar todas as companheiras, companheiros, cumprimentar aqui as companheiradas da mesa, Silvia, Marie, Machado, Jorge Parada, esse grande parlamentar nosso, né, Zé Alfredo? Cumprimentar aqui o Trebura, nosso querido presidente do PT local, 40, o Gilmar. Quero cumprimentar os novos filiados, dar as boas-vindas, os novos e os que estão retornando como novos filiados, serão muito bem-vindos, é motivo de muita alegria participar dessa atividade hoje aqui, porque aqui hoje nós estamos construindo uma bela página, uma página de um verdadeiro resgate do Partido dos Trabalhadores e Trabalhadoras da cidade de Ribeirão Preto. É motivo de muita emoção, por vários momentos aqui, por vários depoimentos, confesso que fiquei emocionado de participar desse processo. Quero comentar também o professor Gustavo, que fez aqui uma bela fala, Gustavo,
Aqui nós teremos várias tarefas, né? E teremos a tarefa nesse resgate de pensar as eleições de 2018 com a nossa contribuição do partido local, pensar 2020 nesse processo de resgate, porque nós merecemos voltar a governar Ribeirão Preto. E, sinceramente, essa plenária de hoje me coloca o entusiasmo que nós estamos hoje dando aqui. Hoje, porque eu me permito, assim, nós, porque eu me permito que vocês permitem que eu me coloque dentro desse nós, porque na verdade a tarefa é vocês estão construindo isso aqui. Então, queria aqui dizer que acredito sinceramente que hoje é uma página histórica, que hoje é um passo importante nesse processo para pensar 2020. Que, portanto, parabéns a todos vocês que participaram, que organizaram essa atividade e esse processo aqui hoje. Veio aqui o Alfredo Giza retornando, né? É motivo de alegria, né, Alfredo? Veio o Edmundo Raspante como primeiro filiado número um da cidade de Ribeirão Preto, não é motivo de alegria, satisfação? Ver essa juventude chegando, né? Conquistaram o centro acadêmico ontem, hoje chegando aqui, sendo recepcionado como novos filiados aqui no nosso partido, né? Ver o depoimento da Ana Favareto aqui também, da Isaldinha, que diz que o sonho de ter estrelas, se a gente soubesse, já tinha providenciado a realização desse sonho muito antes, não é verdade? Então, mas é motivo de muita emoção, muita alegria. Ver o Joaquim falar do seu filho, né? O João Paulo, né, Joaquim? Ninguém te convidou, mas é tão bem-vindo quanto todos que foram convidados, não é verdade? Uma salva de palmas, de boas-vindas a todos os nossos companheiros e companheiras. Ver o Tirso chegando aqui com esse belo, né? É Tirso. Hein, Tirso? Ver você entrando com esse troféu, né? Esse troféu aqui foi instituído aqui para premiar lideranças, né, Zé Alfredo? Reconhecimento pelo trabalho prestado ao nosso partido. E este hoje nós vamos homenagear, né, para homenagear um parlamentar, um teimoso, um dos nossos teimosos, porque confessando, nós somos um bando teimoso, não é verdade? Toda a direita fala que vai acabar com a gente, vai varrer da face da terra, e nós, por pé de 50 mil paulistas dentro do estado de São Paulo participando do PED, 350 mil no Brasil, ela vai acabar coisa nenhuma. Quando a gente sente um processo de ameaça, a juventude se aproxima, chega. Pessoas que saíram voltam, não é verdade? Ver o Jorge Marques, que presidiu o AB, fazer essa fala que fez aqui hoje, hein, Jorge? Voltando, chegando, se aproximando de novo. Na verdade, é quando o perigo acontece, o socorro também acontece. É o que nós estamos assistindo aqui hoje. Então, eu queria falar da satisfação. Hoje eu fui visitar o Davi Aydar, Carnaval, Zé Alfredo, Vergura, falou, você precisa visitar o Davi Aydar. Ele teve recentemente, né, um piripaque, um infarto, mas graças a Deus está em casa, está bem. Ele fez essa foto, essa reprodução dessa foto de Guariba, ele fez uma obra de arte, um quadro, que estava aqui meio abandonado, quase, né, comprometido, que vocês mandaram recuperar, restaurar, nós vamos levar para ele também para prestar homenagem a esse grande militante do nosso partido. Amém, Davi! E eu estou muito feliz. Mas aqui, ó, companheiro Jorge Parada, receba a nossa homenagem pela sua lealdade, compromisso e dedicação na construção do Partido dos Trabalhadores. Você faz parte da história em defesa da democracia, da humanização dos trabalhadores e na melhoria da qualidade de vida do povo brasileiro. Ribeirão Preto, 27 de outubro de 2017, Diretório Municipal de Ribeirão Preto, 37 de outubro. Ele terminou as roupas, a tinta está fresca ainda,
massa está fresca e depois vai ter que fazer uma restauração aqui. Quem foi pegar, colou na mão, viu, Jorge? Mas é de coração nessa militância fantástica, então, muito obrigado. A você, e você representa, na verdade, muita gente espalhada pelo Brasil com a mesma dedicação. Assim como essa plenária maravilhosa que está aqui, tá certo, senhor? Então, queria de coração dar os parabéns por essa decisão. Eu preciso distribuir umas tarefas para vocês, além da que vocês já cumpriram até aqui. Primeiro, parabenizar e agradecer pela dedicação, porque nós sofremos muito nesse período recente. O PT apoia o bem da verdade desde antes de nascer. Quando Lula pensou em, junto com Olívio Dutra, Jacó Furtado, né, com Perseu Abramo, né, com Florestan Fernandes, com muitas lideranças históricas, algumas que já se foram, criar o partido, apanhou, começou a apanhar. Quando disputa 82, sofre as primeiras agressões morais e éticas, tentando manchar a imagem do presidente Lula e do nosso partido. Falando das mansões, falando que Lula tinha mansão no Morumbi, que Lula tinha mansão no Guarujá, até hoje não apareceu nem chave, nem escritura das tais mansões. E nem endereço. E nós insistimos, continuamos na teimosia. Perdemos as eleições de 89. Mas em 89, nós também fomos golpeados pela mesma elite que nos golpeia agora, liderada pela Globo. Porque em 89 o Lula estava com a eleição ganha. Não fosse as manobras, não fosse o terrorismo implantado no Brasil inteiro, nas filas de banco, supermercado, dizendo que quem tinha uma casa com dois quartos tem que dar um quarto por sem teto. Dizendo que tinha um pedaço de terra tem que dar por sem terra. Fazendo o mais absurdo terrorismo do Brasil inteiro, assustando o povo brasileiro. O Collor ganhou a eleição. Mas o Collor não era verdadeiramente o representante da elite brasileira. O Collor foi caçado. E eu pergunto, o Collor foi caçado somente por corrupção? Não foi. Foi caçado porque a elite precisava de uma transição para preparar o seu príncipe, para preparar o seu modelo de governo, porque eles gostariam que governasse da maneira que eles pensam. Porque se fosse por corrupção, o Temer já tinha ido embora há muito tempo, não é verdade? A verdade nua e crua é essa. O problema não é combate à corrupção. O problema é combate às ideias, de pensamento, de projeto que representa para o conjunto do povo brasileiro. Botaram Itamar numa transição. Criaram o seu príncipe, o Fernando Henrique, que nos derrotou na primeira e na segunda. Que comprou a emenda constitucional da reeleição. Comprou. Que temos até endereço de quais os bancos, inclusive, que pagaram a emenda constitucional. E nada disso se discutiu. Em 98, quando nós sofremos a terceira derrota, o Lula, num dia à noite, na casa de um saudoso companheiro nosso, Júlio de Gramont, talvez alguém de vocês possa conhecer, que seja de nome, ele estava relatando as experiências das três derrotas. E com muita dor, com muito sofrimento. Sofrimento porque ele falava de um comício em Brasília Teimosa, na favela de Recife. Uma favela em cima de parafitas. E um comício com muita gente. Que ao terminar o comício, ele desce, uma senhora lhe espera. Lhe espera para lhe dar um abraço. Aquele abraço de mão, afetuoso. Mas fala para ele: Lula, eu gosto tanto de você. Eu gosto tanto de ouvir. Mas eu não tenho coragem de votar em você. Ele pergunta, mas por quê? Porque nós
temos medo que você tome nossas coisinhas. Na verdade, o terrorismo do tempo todo implantado na cabeça das pessoas levava aquela senhora, apesar de admirar o Lula, apesar de ter afeto, apesar de gostar das suas palavras, tinha medo. Medo implantado como resultado do terrorismo dessa elite perversa do Brasil. E nessa hora o Lula dizia: Marinho, nós estamos fazendo alguma coisa errada. E começa a chorar. E fala, tem hora que dá vontade de desistir. Porque quem a gente quer representar tem medo da gente. A dona Marisa nessa hora, saudosa dona Marisa, que foi assassinada por essa mesma elite perversa, bateu na mesa e falou: não, lembra do que tua mãe dizia, lembra da dona Lindu, teima meu filho, e você vai ser presidente da república, e você vai tirar essas pessoas como essa senhora do estado de miserabilidade que eles vivem. Nós vamos transformar esse país. Eu estou dizendo isso para dizer que, de fato, nós somos um bando de teimosos e teimosas. A gente não entrega a rapadura. Tentaram destruir, anunciar o nosso fim, anunciar que seríamos varridos da face da terra. Inventaram o diabo e nós resistimos. Nós resistimos e vamos vencer cada obstáculo. Nós temos que confiar e acreditar. Acreditar que o Lula chegará nas eleições no ano que vem com todas as condições políticas e jurídicas para que o povo decida. E aqui para nós, hoje o Brasil está na beira do abismo. Do ponto de vista do povo brasileiro. E não tem outra liderança hoje que não seja o Lula para livrar que ele caia. Porque ele tem uma nitidez, uma sabedoria, uma clareza nas prioridades. As prioridades para o povo negro, para o nosso povo da periferia, para a juventude que está sendo massacrada pela polícia em todo o Brasil, em especial nas periferias de São Paulo e Rio de Janeiro. A clareza com a classe trabalhadora que precisa de proteção. Que uma vitória do Lula precisa estar acompanhada de revogação de um monte de barbaridade e bobagem às suas cidades que esse governo golpista cometeu e está cometendo. O marco regulatório do pré-sal tem que ser revisto. Tem que voltar ao que era. A legislação trabalhista não dá para manter essa perversidade que fizeram. O Brasil é um país continente que tem sindicatos organizados, tem sindicatos frágeis, tem ausência de sindicato em lugar, que trabalha com sindicato da escravidão. Como pode delegar um cidadão resolver os seus problemas, o seu empregador? Isso não existe. Aqui o Lula tem clareza disso. E tem clareza também que nós deixamos de fazer algumas coisas, às vezes por ingenuidade, às vezes por falta de condição. Como, por exemplo, mexer no processo para democratizar os meios de educação. Isso. Não dá para um vereador ditar regra, conduzir sua regra nessa área. E a Globo sabe disso. Então, quando o presidente Lula diga: se a Globo quer me derrotar, escolha o seu candidato. Se é Ana Maria Braga e o Lula José, se é o Luciano Huck, se é o Faustão, escolha o seu candidato e venha disputar. Pode defender o seu candidato, não tem problema. A elite apresenta qual é o seu candidato, o mercado apresenta quem é o seu candidato. No processo democrático, decide o povo soberano.
E eu tenho uma segurança, uma confiança, uma crença, que apesar do Moro, que apesar do Gebran, que apesar da tentativa de tirar do processo, eles não vão ter coragem. E nós teremos o Lula candidatíssimo, né? E ele está com um vigor físico melhor do que o dia que ele terminou o seu mandato de presidente da República. Está com uma gana, com uma garra, com uma vontade, com um desejo de reconstruir esse país que é invejável. É invejável. E nós precisamos ajudá-lo. Nós vamos ajudá-lo fazendo o que vocês fizeram aqui hoje, dando continuidade nesse processo, trazendo juventude, trazendo trabalhadores, trabalhadoras, dono de casa, todos os segmentos, construindo a nossa rede, essa rede que hoje se reuniu aqui, de forma organizada, trabalhando, seguramente será ampliada. Será ampliada, disputará qualquer posição aqui nessa cidade. Portanto, vocês têm a responsabilidade de nos ajudar nesse processo, diagnosticando os problemas, ajudando a diagnosticar os problemas da região, não somente Ribeirão, e diagnosticando as propostas que nós podemos incorporar no nosso programa de governo, tá certo, Gilmar? De forma a representar, quando a gente entrar em campanha, a gente poder dialogar com cada região do nosso estado. Vocês têm a tarefa de ajudar a eleger, a crescer a nossa bancada de deputados, deputadas, estadual e federal. Tirando entre vocês, companheiros ou companheiras, que possam ser candidatos a deputados federais e estadual. E aqui nós temos excepcionais quadros. Esse moço aqui, esse jovem senhor, Jorge Parada, seguramente é um desses quadros. Que diz que não deseja, que não quer. Essa moça aqui é outra. Esse moço aqui que acaba de filiar é outro quadro. O professor aqui, não é que está já mostrando serviço, trazendo novos filiados para o partido, é outro quadro que pode ser candidato. Seguramente tem outros companheiros e companheiras aqui nessa sala que podem reivindicar essa posição. É esse o caminho para nos prepararmos para, em 2020, construir candidatura competitiva nessa cidade, para disputar o legado das nossas gestões que governamos aqui nesta cidade. O legado da gestão do PT pertence ao PT e ao povo da cidade. Não é de propriedade, deixa naquele indivíduo. Com todo respeito à contribuição que o Palocci deu nas gestões aqui, que deu para o Brasil. Mas para nós, para o PT, o Palocci é uma página virada. Nós não devemos sofrer com isso. Nós devemos dar um passo adiante. Como defender o legado das nossas administrações? Como defender o legado do presidente Lula? E como ajudar a criar as condições de derrotarmos no ninho, no principal ninho, os tucanos do estado de São Paulo. Fazer uma reflexão simples. Simples. O PSDB governa o estado de São Paulo há 24 anos, desde quando nasceu. Mas a linha de pensamento vem de antes. Nós governamos o Brasil 12 anos. Nós tiramos o Brasil do mapa da fome, que está voltando. Nós criamos oportunidade para a juventude fazer uma verdadeira revolução na educação, que estão destruindo. Nós desenvolvemos o Brasil como nunca, que está parando. Ou seja, nós construímos legados. Qual o legado que o PSDB, governando 24 anos, construiu o estado de São Paulo? Sem falar de segurança, avançou. Se falar de educação, a rede estadual avançou. O professorado, não só o professorado, mas os administradores, todo o quadro técnico da educação, 40, está 3 anos sem reajuste de salário.
E não estou falando só de salário. Eu estou falando de garantir o aprendizado para a juventude que está comprometida. Se falar de saúde é a mesma coisa. Se falar de desenvolvimento, geração de emprego é a mesma coisa. Hã? Corrupção na merenda escolar, sem falar da qualidade. Porque eles oferecem merenda escolar enlatado. Agora quer dar ração. Querem virar os reis das farinatas. Hã? Ou seja, então nós temos que perguntar ao povo paulista: qual a política pública na sua cidade de responsabilidade do governo do estado? Discute-se o governo municipal, discute-se o governo federal, o governo do estado passa ileso. Eles vêm na cidade e prometem a mesma coisa 4 vezes e não entrega. Reclama de segurança, ele fala, vou entregar viaturas. Traz 4 viaturas e passa em 4 cidades com as mesmas 4 viaturas, mas deixa uma em cada cidade. Quando foi isso que aconteceu aqui? Eles inauguram o hospital que não funciona. Em Piracicaba eles inauguraram o hospital na última eleição, mas não está funcionando até agora. Em São Joaquim da Paz inauguraram o fórum que não tem, está nem imobiliado. A gente foi lá inaugurar. Eles inauguraram, e quando for entregar o imobiliário, ele vai lá inaugurar de novo. É um cara de pau. E vai enrolando, vai engabelando a população, vai tocando, vai ficando. Então nós temos que enfrentar, nós temos que simplificar esse debate. Meu Machado, nós já temos que simplificar esse debate com a população, viu, Jorge? Para o pessoal entender bem. Será que nós temos que ser escravo da administração do PSDB eternamente do Estado de São Paulo? Ou será que nós podemos provocar esse debate para derrotá-los nessa próxima eleição? Eu quero ser da minha confiança. Eu estou de fato à disposição da nossa militância para ser candidato ao governador do Estado. Muita gente queria, Marinho, você precisa garantir força, você precisa virar deputado. Seria cômodo para mim se eu fosse candidato a deputado federal ou estadual. Mas a comodidade nem sempre é a boa parceira, a boa companheira. Às vezes é preciso desafios. Às vezes é preciso enfrentar o perigo. Eu disse, eu não quero comodidade. Eu quero estar à disposição do nosso partido para fazer o melhor para o partido. Independente do resultado, se eu vou ganhar a eleição, vou ganhar, se eu vou ser eleito, e ganhar e perder faz parte de quem disputa. Mas eu quero falar para vocês da confiança, da crença, de acreditar que é possível. Vocês sabem que eu nasci em Cosmorama, perto do Rio Preto. Fui crescer puxando enxada em Santa Rita do Oeste, lá em Visa de Minas, no Mato Grosso do Sul. Fui para São Paulo, depois para São Bernardo, entrei na Volkswagen, 38 anos de Volkswagen, presidi o sindicato, presidi a CUT, presidi o Conselho de Segurança Alimentar Nacional. Fui ministro do Trabalho da Previdência. Trabalho de julho de 2005 a maio de 2007, de maio de 2007 a maio de 2008, a Previdência. Tive a felicidade de, como presidente da CUT, fazer 2 coisas. Uma, conceituar, junto com a assessoria técnica, especialmente os sindicatos metalúrgicos do ABC, para a proposta do consignado, porque os trabalhadores eram vítimas, naquele momento ali, das agiotagens. Tinha trabalhador de fábrica que deixava o seu cartão para o agiota no dia do pagamento, primeiro ele recebia o erro dele, para depois, se sobrasse, o trabalhador recebia. Os juros nas alturas. E eu quebrei a cabeça com a companheirada e sugeri ao presidente Lula. Ele falou, poxa vida, eu reúno há tanto tempo os economistas, preciso de um dia metalúrgico de fazer uma proposta dessa. E que foi um grande resultado no país. Conceituei, liderei a situação, para não falar que é sozinho, porque sozinho a gente nunca faz nada. A conceituação da política de valorização do salário mínimo, como presidente da CUT. Não consegui conquistar, inicialmente,
Eu fui para o governo, quando o Lula me chamou, eu disse: presidente, tem uma condição para você dar serviço do trabalho do seu governo, do nosso governo. O qual é? Está respaldado para criar e implantar a política de valorização do salário mínimo. Ou seja, está respaldado para brigar com o Palocci para a gente poder ter essa política. Porque o Palocci não queria nem ouvir falar disso. E todas as pontas que eu fiz para o nosso governo, eu venci todas elas. E implantamos a política do salário mínimo. Depois ele me chama, entre tantas outras coisas. Depois, quando ele propõe para a Previdência, no segundo mandato, início do segundo mandato, ele fala para mim: mas tem uma coisa que você precisa resolver na Previdência, entre tantas. Você precisa acabar com as filas do INSS. Vocês se lembram das filas? As pessoas passavam a noite inteira nas filas para pegar uma senha. E graças a Deus nós conseguimos resolver, e eu fiquei um ano e pouco no Ministério da Previdência. Conseguimos porque nós conseguimos conjugar duas coisas: investimento, especialmente em gestão e tecnologia, e envolvimento dos recursos humanos, das pessoas, no Brasil inteiro. Eliminamos muitas quadrilhas que faltavam à Previdência. Portanto, quando vier discutir sobre corrupção, nós não precisamos ter vergonha e medo de discutir sobre corrupção. Porque o governo Lula, o governo Dilma, foram os que mais criaram mecanismos de transparência, de investimento na capacidade, na competência da Polícia Federal, nos instrumentos de fiscalização para combater a corrupção. Então não precisamos ter medo disso. Vamos fazer o debate igual para igual. E por último, quando eu fui sair para ser candidato a prefeito em 2008, eu fui pedir exoneração ao presidente Lula, ele não queria que eu saísse. Sabe por quê? Porque ele dizia o seguinte: quantos por cento você tem nas pesquisas lá? Tem pesquisa? Tem, mas pesquisa pouco importa. Você está me enrolando, Marinho. Tem pesquisa? Quanto você tem? Quanta questão você tem de voto lá? Para justificar se sair do governo, para fazer um belo trabalho? Meu presidente, isso pouco importa, mas eu tenho 3% de intenção de voto. Eu falei: você vai sair do governo, vai deixar de ser ministro, para ser candidato? Eu falei: não, presidente. Nós organizamos a nossa rede na cidade, o nosso partido, com os partidos aliados, com as entidades da sociedade civil da cidade, e tenho segurança que nós podemos derrotar aquela quadrilha que governa São Bernardo. Ele disse: bom, você está decidido, está determinado, quem sou eu, vou te dar o apoio. E nós ganhamos as eleições. Ganhamos as eleições no segundo turno, quase ganhamos o primeiro turno. Eu estou dizendo isso para dizer que a mesma crença que eu tenho da disputa do ano que vem no estado de São Paulo. Se nós conseguirmos, de Alfredo, construir em cada cidade que o nosso partido está organizado uma rede do tamanho que está reunida aqui hoje, essa rede ser potencializada em um processo contínuo até chegar às eleições do ano que vem, eu tenho certeza absoluta que a gente vai para o segundo turno e no segundo turno nós podemos ganhar as eleições. Certeza disso. Mas é preciso que a gente acredite, cada um de nós acredite nisso. Se a gente acreditar nisso, os tucanos que se cuidem, porque nós vamos derrubá-los do ninho. Quem conheceu o meu governo sabe o tipo de governo que eu fiz em São Bernardo. Eu fiz um governo altamente participativo, onde os investimentos nós decidimos no processo de participação do todo o ciclo orçamentário, desde o plano plurianual até o orçamento participativo. De forma que nós conseguimos fazer muito mais com menos. O estado de São Paulo não pode, o tamanho do orçamento que tem,
ficar dizendo que não tem recurso para investir na educação. Se você olha para o Piauí e vê o que o Wellington Dias fez nas duas gestões que ele fez lá atrás e agora nessa última gestão, os resultados, os indicadores da educação são fantásticos. E os resultados, os indicadores da educação levou o processo de conquista de investimento do Estado. Por que eu estou dizendo isso? Porque isso leva a um segundo debate, que é o de desenvolvimento. Portanto, pensar em educação e tecnologia, pensar em trabalho, desenvolvimento, geração de oportunidades, é o que nós precisamos para o Estado de São Paulo. Vamos discutir saúde, vamos discutir segurança, vamos discutir todos os itens. Mas aqui está o triplé que nós precisamos trabalhar. Educação e tecnologia, desenvolvimento e inclusão social. Com isso, você pode abranger todas as outras variantes de debate que nós precisamos fazer para montar o programa de governo. Mas é preciso que a gente diagnóstico em cada região do Estado. Porque o PSDB, ele vem na cidade, vê a cidade, o governador costuma vir 3-4 vezes para tomar cafezinho. Mas está presente. E essa é a razão de eu, neste ano, estar a segunda vez aqui em Ribeirão. Está certo? Já tive o processo do PED. Estou voltando agora. Eu fui, nesses poucos meses, em 4 cidades, que o relato da militância é: você é, dos 37 anos do nosso partido, é o primeiro presidente estadual a nos visitar. Eu fiquei espantado, na verdade. Mas o espírito é esse, é provocar que a nossa direção corra o Estado, provoque a militância, estimule a militância, para que nós possamos organizar a rede para derrotar os problemas. Sem isso a gente não derrota. Então, de minha parte, da parte do Gilmar, da parte do 40, da parte da direção, e seguramente da parte de cada um de vocês, nós podemos sair hoje aqui vitaminado, com a certeza que nós podemos ajudar o presidente Lula a retomar, para que o povo volte a sonhar e criar as condições de retomar a vaga do Senado, que a trairagem da Marta Suplicy levou, e aumentar a nossa bancada, deputados e deputadas, tanto da Assembleia como da Câmara Federal, e se preparar para governar o Estado de São Paulo, para fazer a diferença, a grande transformação do Centro Brasil, fazer o Estado de São Paulo. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.